O governo de Minas Gerais e a empresa MG Elite firmaram uma parceria para gerar mais de 1.000 empregos diretos, além de indiretos, na região do Vale do Jequitinhonha. Os investimentos de 760 milhões de reais fazem parte do propósito de desenvolvimento do Vale do Lítio e, principalmente, de transformação para a realidade dos mineiros que vivem na região nordeste do estado. O governador Romeu Zema gravou um vídeo falando desse assunto. Do Jequitinhonha, que indevidamente, na minha opinião, sempre foi chamado no passado de Vale da Miséria, está se transformando no Vale da Esperança. O pessoal da MG Elite, que eu atendi agora há pouco, disse que estão lá em Araçuaí e todo mês vem gente do mundo todo para poder conhecer o Vale do Lítio. E isso significa que mais investimentos chegarão, muitos empregos serão gerados e nós vamos ter lá é o Vale da Prosperidade, no que depender do nosso governo, que tem dado total apoio para esses empreendimentos. Nada fica engavetado aqui, tudo é feito com muito critério, também obedecendo às normas ambientais.